Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos a mais um vídeo de agenda aqui no canal do Aki, mais que um prazer ter vocês comigo. Galera, mais uma vez eu não vou ter tempo pra editar esse vídeo e soltar pra vocês, senão eu vou atrasar muito ele, então eu decidi simplesmente fazer dessa forma aqui, tudo bem? Galera, muita coisa aconteceu pra mim nessa semana que se passou. Felizmente foi uma semana, eu diria até bem produtiva, houveram umas poucas falhas aqui no canal, em questão de vídeos, mas também foi uma semana bem corrida pra mim. Pra todo mundo que acompanhou o último vídeo de agenda, sabe que eu estava de mudança, ainda estou, né, porque tem muita coisa empacotada, mesmo o lugar aqui onde eu gravo tá, não tá todo montado ainda, então tem muita coisa pra acontecer, mas eu acho que depois eu vou fazer um vídeo aqui filmando a casa, alguma coisa assim, só pra vocês, só pra trazer vocês um pouquinho mais perto de mim, pra vocês entenderem como que é meu ambiente de trabalho aqui, tudo bem, galera? E galera, essa semana que passou foi bem bacana, porque teve estreia de Crusader Kings 3 tutorial. Eu achei que... eu esperava mais, pra falar a verdade. Eu achei que teria mais gente assistindo, mas tudo bem. Eu pretendo continuar. Eu gostei do respaldo no geral. Teve um bom respaldo. Eu vou continuar meio que fazendo tutoriais rápidos e diretos em um determinado assunto. Não quero fazer aqueles tutoriais longos igual fiz de Europa Universalis 4 lá, de vídeos de 30, 40 minutos. Esse não é a minha ideia, pelo menos. O que eu vou continuar fazendo é, eu vou pegar um tema dentro do Crusader Kings 3 e vou falar sobre aquele tema rapidinho. Eu não vou adentrar nas coisas laterais daquele tema, eu só vou falar daquele tema e acabou, certo? Assim como eu falei lá dos ranks de títulos e das árvores de ancestrais, né, de ancestralidade lá, que o Crusaders traz e que é bem importante para quem joga, né? Quem quer jogar, quem não tem o mindset de Crusader Kings 3, entender o que que Crusader Kings 3 difere, por exemplo, de Europa Universalis 4. Ah, você não joga com a nação? Não. Crusader Kings 3, você não joga com a nação. Essa é a grande diferença do jogo, tá, galera? Além disso, teve Stoneheart, né? Stoneheart, infelizmente, nossa... galera, assim, sinceramente, aquela console bugou. Eu tentei, de todas as formas, tentar resolver aqui. E eu, sinceramente, não sei o que acontece. Eu já fui em diferentes estágios daquela mesma construção. Eu tentei tirar algumas coisas. Mas, pela minha experiência agora... e assistindo alguns canais também no gringos, né? Alguns canais gringos que trouxeram Stoneheart. Eu peguei algumas manhas para construir e eu espero que nas próximas séries, repara, próximas séries, eu não tenha mais aqueles problemas, mesmo se eu fizer mega construções, tá? Porque eu me divirto bastante. Eu levo muito tempo para gravar vídeo de Stoneheart, né? Vocês não têm noção. Só que eu me divirto bastante, então eu quero continuar trazendo, tá, galera? Tivemos várias estreias, né, como As Far As The Eye, jogo maravilhoso. Galera, uau, As Far As The Eye, foi um jogo patrocinado, sim, a Goblin Studio me procurou pra fazer o vídeo, beleza. Só que uau, que jogo, o jogo é muito bom, meu Deus. Caramba, talvez eu traga alguma live jogando As Far As The Eye com vocês, acho que seria bacana, tá, galera? Eu vou trazer nosso scheduling aqui, pra ficar mais fácil a gente comentar, vamos lá. Tivemos Timberborn, né? Verdade, Timberborn. Timberborn, galera, eu pretendia continuar. Eu pretendia colocar mais um vídeo aqui em qualquer dia desses. Só que no dia de sair Timberborn 2, veio o As Far As The Eye, que era um vídeo patrocinado, não podia deixar de lado. E eu acabei não conseguindo trazer mais Timberborn. E eu gostaria de saber de vocês, galera. Vocês querem ver mais Timberborn aqui no canal? Vocês curtiram o jogo? Tem mais algumas coisas pra explorar, né? O jogo ainda tá em alpha, galera, tá? Ele ainda tá sendo desenvolvido. Então, é o early do early access também no jogo. Os desenvolvedores já falaram que vão mudar muita coisa do jogo. Que aquele não é nem de perto o produto final que eles querem. Mas aquilo ali é só pra se ter uma ideia do que eles estão fazendo, né? E eu não mostrei nem 10% que tem no jogo já pra vocês. Então... talvez fosse bacana trazer mais alguns episódios. Então, se vocês gostaram, deixa aqui nos comentários pra eu saber se você quer assistir Timberborn ou não, tá, galera? Eu trouxe Monster Slayers também. Monster Slayers me cativou, eu confesso. Me cativou, sim. É uma prerrogativa bem simples, né? Do jogo. E é um jogo simplório, é um jogo bem simples. Você vê pela arte e tudo mais. Mas é um jogo que me cativou, eu gostei bastante. Eu acho que desses jogos de cartas, de Dungeon Crawler e tudo mais, ele tá um pouco à frente, na minha opinião, pelo menos. Eu gostei bastante. E também tem os Crusaders, né, galera? Multiplayer e
jogando com a Alcia. Pra quem acompanhou na verdade na sexta-feira acho que não fiz live, fiz live só sábado, sabe em que ponto nós estamos com a campanha da Alcia. E eu sinceramente acho que eu vou encerrar mais ou menos naquele ponto, talvez um episódio a mais, só pra fazer o encerramento final, tá? Por quê? Porque eu meio que já atingi os objetivos lá que eu tinha em mente. Eu nunca tinha declarado um objetivo, mas eu tinha alguma coisa em mente. E a gente atingiu de uma forma bem inesperada, eu diria. Quem acompanhou a live sabe, viu minha reação ao vivo, sabe o que, que rolou, né, galera? E o multiplayer com o Void, ele vai continuar também. Eu não me lembro até que episódio que vai, mas eu acho que, se não me engano, vai até episódio 20 por aí, episódio 18, alguma coisa assim. Então tem muita coisa pra rolar de Crusader Kings 3 ainda. Crusader Kings 3 está ocupando todo o horário aqui nas 18 horas, galera. Pra essa semana, ontem, no domingo, hoje é segunda-feira que eu estou gravando esse vídeo pra vocês, acabou que eu me embananei todo aqui em casa, galera, não consegui fazer nada ontem. Então ontem não teve nem vídeo de agenda, nem o Hearts of Iron tutorial e nem o Vale a Pena, tá? Então, eu vou soltar o vídeo de agenda hoje pra vocês, na segunda, tô gravando de manhã aqui, vocês podem ver pelo horário. E hoje tem The Magister 2, o pessoal do The Magister, os desenvolvedores, eles já tinham me procurado pra eu fazer o primeiro vídeo. Acho que eles gostaram, me procuraram de novo pra fazer o segundo vídeo, também um vídeo patrocinado, vou soltar daqui a pouco pra vocês. E mais Crusaders. Quais são as grandes novidades aqui? Primeiro, Stoneheart eu vou encerrar. Eu vou fazer mais um episódio, tá? Eu sei o que vai acontecer porque eu continuei jogando depois daquilo pra tentar resolver o problema. Então eu sei o que vai acontecer e vai acontecer uma coisa muito legal. E é por isso que eu decidi fazer mais um episódio antes de encerrar a série. Eu vou encerrar essa série, galera, principalmente porque eu quero explorar alguns outros mods. Se você conhece algum mod que é legal do Stoneheart, deixa aqui nos comentários que eu vou dar uma olhada. Mas assim... pensando agora, eu quero adicionar um mod de magos, tá? Eu achei um mod bem interessante e eu vou dar uma olhada em alguns outros mods também para trazer o Stoneheart com mais mods, né? E outra coisa que eu vou fazer é limitar a quantidade de pessoas que eu vou ter na minha aldeia. Eu vou limitar ali para 15, alguma coisa assim, para que o jogo não comece a bugar. Porque de fato buga, galera, de fato buga. A galera falou tal, não sei o que, eu não tinha sofrido problemas ainda, mas agora eu sofri, então acho que é importante fazer isso. E é isso, galera. A grande novidade é isso. Ah, ok, teve um outro detalhe também. No sábado eu acabei não fazendo o Deathmatch. Eu ia deixar o Deathmatch pra hoje, mas acabou que a agenda lotou aqui no dia de hoje. Então eu vou jogar o próximo Deathmatch pro próximo sábado, tá, galera? Esse Deathmatch, pra quem não sabe, é uma jogatina, é um campeonato, é um torneio, uma jogatina, onde eu envolvo todo mundo que contribui financeiramente pro canal. E essas pessoas, elas vão lutar entre si de alguma forma no jogo, e o ganhador vai ganhar a escolha de uma key entre, sei lá, 102, 103, 110 jogos. Eu tenho uma lista aqui de muitos jogos, você pode escolher qualquer um deles na minha lista se você ganhar o Deathmatch. Tudo bem, galera? Galera, agradeço demais quem assistiu até aqui. Se você tem alguma dúvida, se você tem alguma sugestão, deixa aqui nos comentários. Vai ser mais que um prazer ter vocês comigo aqui. E é isso. Aquele abraço do Aka. Tchau, tchau.